Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, a gente está falando a respeito então das práticas corporais de aventura na natureza. Esse é o segundo plano, né pessoal? Nossa segunda aula. Então, a gente vai tratar a respeito desse tema. Essas são as habilidades que vocês vão estar desenvolvendo, aprendendo nessa aula, tá bom? Eu coloquei aqui um vídeo sobre esportes na natureza para vocês estarem assistindo, que vai ajudar vocês a responder as questões abaixo, tudo bem? E as questões elas são bem objetivas, tá? São de múltipla escolha. Aqui, ó, tem um dizer, ó, texto e imagem. Então eu coloquei uma imagem e um texto que ele diz a respeito dessa prática de aventura na natureza. E aí embaixo eu fiz a seguinte pergunta: qual o nome do esporte na natureza descrito acima? Então vocês podem ver que está entre parênteses onde era o nome dessa prática esportiva. Então eu tirei para vocês responderem e pensarem bem o que é, ler o texto e interpretar, tá bom? Então quais são as alternativas? O trekking, arvorismo, escalada, rafting e o paraquedismo. Aí nós vamos para o texto e a imagem 2, tá bom, pessoal? Então o texto, a imagem está aqui e o textinho está aqui embaixo, tá bom? Tá falando também a respeito das práticas de aventura, tá bom? Depois nós vamos para a imagem número 3 e o texto, e vocês vão estar respondendo também, a 4. E a última para estar fechando aqui é a número 5, tá bom? Então vocês vão dar uma olhadinha, vão pensar e vão estar respondendo. Bem simples, bem objetivo. Ai, professor, mesmo com uma imagem eu não consegui localizar qual é a alternativa correta e nem lendo o texto. Então vocês vão dar uma pesquisadinha e vão chegar à resposta, tá bom? São 5 perguntas. Cada uma representa um tipo de esporte na natureza. Tá bom? Tenham todos uma ótima semana. Se precisar, estou à disposição. Tá bom? Muito obrigado e até logo, tá? Tchau!